to open doors. I'm so above it. Baby, I love it. All of this shake can go. Se alguém tem dúvida se eu realmente tenho crise de pânico e ansiedade, é só assistir esse vídeo. Cara, eu acabei de gravar um vídeo, eu tô assim, eu não consigo parar de chacoalhar meu pé, essa minha meia maravilhosa. Eu tô me sentindo fraca, com os meus membros contraídos e sensação de desmaio, falta de ar, tá me doendo o peito. A disparadeira agora que eu deitei acalmou um pouco, não me incomoda tanto mais a palpitação como me incomodava antes. Pior são as outras sensações. E eu sinto, se uma minhoca, que eu não posso levantar, que eu não tenho força, ou que se eu forçar eu vou morrer. E eu sei que o cansaço faz parte do burnout, mas mexe com o lado do meu psicológico, porque eu fico com medo de morrer daí. E eu tô com gripe também. Tô suando muito. Dá um aperto aqui, assim, sabe? Eu não consigo explicar direito. Tô uma beleza, assim. O que que eu sinto? Mas eu sinto um aperto, uma dor aqui. Uma náusea. É muito horrível, gente. Daí pensa uma pessoa que nunca teve isso, do nada começar a ter, pra vocês terem uma noção como era no início. Eu gosto de deitar de bruços agora pra ver se passa dor. Antigamente eu não gostava porque eu ficava ouvindo meu coração bater, parecia que eu ia ter um infarto. Eu tô muito cansada, com muito sono. O que eu fiz hoje? Arrumei meus bichos, como sempre, uma ONG em casa. Lavei roupa, gravei um vídeo, tomei banho e tô assim agora. Ai, que coisa mais ruim, Jesus Cristo, parece uma minhoca. Hoje parece mais cômico, mas mesmo assim ainda é muito aterrorizante. Ainda que eu não tenho sempre aquelas crises que vem arrematando tudo, sabe? Que parece que vem alguém batendo a porta e diz, oi, você vai morrer. Quando eu tenho isso, eu peço ajuda pra minha irmã e pra uma amiga que mora lá no Maranhão. É Maranhão? É. Acho que é a Thaís. É horrível. E sabe, a única coisa que resolve é deitar, ficar quieto e quanto mais um alprazolam, um bromazepam. Sei que não é um vídeo muito atrativo esse, mas eu queria mostrar. Gente, olha, não consigo parar, olha, fica assim o tempo todo. Pra descarregar a energia, o nervosismo, porque parece que você vai morrer do nada. Eu contraio muito minhas pernas e os meus braços. Cara, e se eu tiver que sair de casa, isso, eu saio do eixo. Meu corpo sai totalmente do eixo. Eu fico tremendo, feito vara verde. Agora até que passou um pouco o tremor. Tô tranquila. Tô tranquila. Não é um vídeo muito atrativo, mas eu queria mostrar a realidade do ser humano. E as pessoas falam, ah, nossa, mas olha teu corpo tem saúde, você é bonita, tá, cara. Doença não escolhe beleza, não escolhe físico, não escolhe, se você não tem, se você tem saúde ou não, não escolhe nada. Essa porcaria simplesmente vem, é culpa minha? Eu creio que sim. Nossa, pra sair dessa, é só Jesus na causa. Tamo junto. Depois quero ver se volto pra mostrar como é que eu tô pós-crise. Ai, Jesus, me ajuda. Eu sinto, tipo, uma coisa numa tontura também. Parece que eu não consigo ficar de pé. Às vezes parece que eu tô desnucada. E eu também tenho minha costela machucada por causa das danças. Nem afeta mais ainda. Cara, se vocês acham que eu sou atriz, depois dessa, me mandem pra Globo, porque eu tô merecendo. Isso aqui não é nem metade do que eu já passei nessa vida. Eu já passei crises terrivelmente piores dentro e fora de casa. Depois eu volto pra mostrar se eu piorei ou melhorei.
É assim que eu fico depois de gravar um vídeo. Morta. Eu não sei se é pela energia gasta com ansiedade ou se eu tô fraca mesmo.